na Palmeira aqui, daí tem uma viúva. Tem uma viúva? Viúva. Viúva. E tem um senhor que está separado da mulher. Está morando no fundo da casa, está separado da mulher. E aí o seu Gildo Massulo foi o cupido, isso eu posso falar. Ajeitou um namoro dessa senhora com esse senhor. Ela é viúva, ele está separado. E aí ajeitou ali, costurou o brique, coisa e tal. Aí passou uns dias, ele viu a senhora, o seu Gildo, chamou ela. Tá, e aí como é que deu certo, não deu, vai, como é que ficou? Dizia, não, tá dando, tá, e funcionou, fumegou, trabalhou direitinho. Diz ela, trabalhou direitinho, trabalhou bem mesmo, só que o lençol tive que botar fora. Tá, mas por que botou o lençol fora? Não, rasgou tudo as unhas dos pés desse tamanho. Tá bom pra ti, não? Tá bom.